Olá, meu amigo, minha amiga, seja mais uma vez bem-vindos aqui ao nosso canal. Nós vamos falar um assunto aqui que deixa muita gente preocupada, que tira o sono, né? Aqueles benefícios concedidos judicialmente, né? O INSS pode mexer nesses benefícios? Aqueles que, quando você fez o pedido lá no INSS, o INSS disse não para você, indeferiu, né? Negou os seus direitos e você não teve outra opção, né? A não ser um ajuizamento, né? De uma ação contra o INSS na Justiça Federal. E aí, como é que fica, né? A lei permite que o INSS cesse esses benefícios, agora no pente fino, né? Esses benefícios podem ser convocados e o perito pode dar uma alta, né, no benefício, assim, de acordo com o que ele julgue, né? Passando por cima de qualquer decisão de juiz, de lei, né? Isso é uma coisa muito preocupante, né? Bom, o INSS pode revogar benefício judicial? Sim, pessoal, é possível o INSS poder sim, né? Cessar benefícios concedidos aí, né? Mas a regra não se aplica a todos os casos, né? Será que tem algum caso que você deve estar envolvido que pode ser uma exceção, né? Ou então, se o INSS fizer uma irregularidade, cancelar um benefício judicial, o que que você pode fazer, né? O questionamento que surge é que o INSS tem a capacidade de revogar benefício concedido por ordem judicial. A aposentadoria por invalidez, né? Quem já recebe e tem mais de 60 anos, olha lá, não pode ser chamado para perícia revisional. Pensionista que se casa novamente, quem se aposenta ou volta a trabalhar, aposentado por idade que volta a trabalhar ou continua trabalhando, notaram? Não é todos os benefícios que podem ser mexidos, não, tá? O INSS é conhecido, né, frequentemente por não cumprir leis, né, e determinados prazos, né, judiciais, resultando em diversos benefícios previdenciários aí, esses segurados, né, aguardarem, terem que entrar na justiça, esperar, juntar documentação, fazer perícia judicial, esperar todas as fases do processo para ter um resultado definitivo, né, sim ou não. O segurado inicia um processo contra o INSS, né, não é garantido que ele vai obter sucesso na justiça. Tem o seu benefício concedido. Após a negativa do INSS, esse processo, esse ajuizamento, né, dá mais segurança para o segurado. Por quê? Porque o juiz ele não tem vínculo com o INSS. Uma perícia judicial não tem vínculo com o INSS, diferentemente de quando você recorre administrativamente dentro do INSS, né? Pode cortar benefícios, sim, tá? Em casos de irregularidade, de fraude ou término da incapacidade para trabalhar. Quem vai julgar se é fraude ou irregular? O INSS. Quem vai julgar, né, se a pessoa está capacitada para trabalhar ou não? O perito do INSS, tá? Um benefício judicial concedido, né, legalmente, está no artigo 71 da Lei 8.212 de 91. Né, num conjunto de artigos, artigo 60 da Lei 8.213 de 91, que prevê que o segurado em gozo de auxílio doença concedido judicialmente ou administrativamente pode ser convocado, sim, respeitando a coisa julgada. Situações em que o INSS não pode revogar o benefício judicial, né, considerando ele não pode, no caso, por exemplo, em sessões, em sentença, né, que foi determinada aí o DCB, a data de cessação do benefício, né? Essa data determinada que o juiz geralmente dá, né, em benefício de auxílio-doença, ela deve ser respeitada. Agora, e na ausência de uma data de cessação do benefício, né? Como é que fica? A Lei 8.213, no artigo 60, no inciso 9, ela diz: o benefício sem data de cessação, ele valerá por 120 dias. Então, quer dizer, durante 120 dias, quando termina um processo judicial, o INSS não pode mexer, a partir dessa data, seja o que Deus quiser, né? Entretanto, né, o segurado, ele pode, 15 dias antes da cessação, né, no caso aí, pedir uma prorrogação, entrando em contato com o portal Meu INSS ou o telefone 135, tá? Bom, a revogação do benefício sem perícia médica, olha lá. Se o INSS revogar o benefício judicial administrativamente, sem realizar perícias médicas, no caso em que o segurado solicitou uma prorrogação ou a justiça fixou um DCB, isso caracteriza uma irregularidade. Nesse cenário, o segurado tem direito de iniciar um novo processo, desde que tenha
solicitar a prorrogação. Olha aí, ó. Quando você tem os 120 dias, mas você pede a prorrogação. E nesse pedido seu de prorrogação, o INSS cessa o benefício, você pode entrar com um novo processo judicial, tá? Ou então, né, em outros casos, fazer um novo pedido. O pente fino e a revogação de benefícios judiciais. O pente fino é uma fiscalização de benefícios por incapacidade, né, que o governo vem aí há anos já, né, fazendo para cancelar benefícios fraudulentos ou de pessoas que não são mais incapacitadas ou ainda recebem o benefício através de irregularidades. Sabemos como é que funciona, né? Destacamos que o pente fino legalizou a alta da prática, da alta programada, né, do INSS conceder benefício. Bom, o significado de implantar benefício é quando administrativamente o INSS garante, né, por exemplo, no caso aí de uma sentença judicial, o benefício implantado, determinado pela justiça. Os prazos de implantação de benefícios judiciais variam conforme os anos, né? Conforme o Ministério Público e o INSS, os prazos atuais são estabelecidos de acordo com a natureza do benefício. É aquela, né? A aposentadoria por invalidez e auxílio-doença é 45 dias, aposentadoria comum 60 dias, BPC 90 dias. Os prazos não são iguais para todos os benefícios, tá? Outro ponto que vale a pena mencionar é que no STJ, né, no processo 1157, desde julho de 2022, o STJ está para decidir, né, a possibilidade do INSS não poder revogar mais benefícios judiciais. Para ele fazer isso, ele também teria que entrar na justiça como segurado e demonstrar na justiça que esse segurado ele não tem mais necessidade ou não precisa mais receber esse benefício judicial. Seria um equilíbrio na balança, né, pessoal? Se há uma negativa que força o segurado a ir para a justiça, o INSS também, se ele acha que não, ele também deve recorrer à justiça e mostrar, né, que o segurado ele não pode. Então, como vocês viram, existem casos. Outros casos também, no caso de reabilitação profissional, que nós sempre falamos e lembramos, tá? Vocês viram da aposentadoria por invalidez, agora e o auxílio-doença? O auxílio-doença, se ele estiver na reabilitação, também ele não pode ser chamado. A reabilitação profissional, ela garante, né, que enquanto você não estiver readaptado ou reabilitado para a sua função ou para uma nova função, você não pode ter o seu benefício nem pagamento cessado. Isso também está dentro da Lei 8.213 de 1991. Então, o INSS fica impedido, sim, de acordo com a lei, de cessar ou mesmo de convocar beneficiários, né, que recebem benefícios do INSS, agora, por exemplo, no pente fino. Quem já recebeu a convocação, lembrando, né, 5 dias úteis para você fazer a marcação da perícia. Caso você não faça em 5 dias úteis, se passar mais 60 dias, o seu benefício pode ser suspenso ou cancelado, tá? Nós já fizemos outros vídeos que nós explicamos a diferença de suspensão e de cancelamento. A suspensão, ela pode ser revertida. O cancelamento, você terá que fazer um novo pedido. Bom, o ateste médio parece que prorrogou até agosto, né? Como nós falamos, quem esperava aí até abril e estava preocupado com relação de ter conseguido benefício sem perícia e depois ter que passar por uma perícia presencial, só ganhou um pouco mais de tempo, né? Vamos ver até quando vai prorrogar. A prova de vida foi suspensa, né? Não vai ter mais cessação de benefício. Tinham 4 milhões e meio de beneficiários aí aposentados, pensionistas, que estavam correndo risco, porque o sistema não estava encontrando dados dessas pessoas, né? E hoje a prova de vida quem faz é o próprio INSS no cruzamento de dados, né? Com Receita Federal, com Detran, com Juiz Eleitoral. E ele não estava conseguindo encontrar. Esquisito isso, né? E tinha 4 milhões e meio aí de pessoas que poderiam perder os seus benefícios, né? Ou ter a dor de cabeça da suspensão desses pagamentos e depois ter que correr atrás. Mas graças a Deus, vamos ver aí com a teste médio também se empurra isso até o final do ano, né? Mas você tem que ter consciência que está recebendo benefício sem fazer perícia, que vai chegar o momento que você vai precisar passar por uma perícia presencial, tá? Não pense que o INSS é bonzinho e vai deixar você pro resto da vida, não. Ficar renovando a cada 30 dias o seu benefício e ficar por isso mesmo. Não vai mesmo, tá? Eu falo porque eu conheço de INSS. Tá bom, meu amigo e minha amiga, que chegaram aqui a primeira vez. Eu espero que vocês tenham gostado do conteúdo.
tá? Tenha dado uma luz, tenha explicado, tirado dúvidas. E o principal de tudo, conhecimento, né? Você pode se apoiar na lei para não passar por situações muito difíceis no INSS. Gostou do vídeo? Dá um like, compartilhe, não deixe de se inscrever no canal, ativar o sininho de notificação para sempre ser beneficiado com os nossos novos conteúdos. Você só tem a ganhar com isso, é de graça, não paga nada. Meu amigo e minha amiga, muitos que estão comigo desde o início do canal, meu muito obrigado. Que Deus abençoe sua casa, sua vida, sua família, com paz, saúde, prosperidade, alegria, amor, tudo que eu desejo para mim, eu desejo em dobro a todos vocês. Eu deixo aqui meu forte abraço e até os próximos vídeos.